então? Foi ruim, né? Foi fácil não, entendeu? Tá bom, só uma vez basta. Né? Já aprendi, não, já. Tem a tá mais próxima agora. Tem mais, não, mais próximo, tá bom. Eu já aprendi essa lição. Ah, quando eu encontrar com um ciclista na rua, a primeira coisa que eu vou me lembrar é esse medo que a gente sente, né? Eu vou simplesmente mudar de faixa. E se não der pra mim mudar de faixa, eu vou diminuir a velocidade. Mas é bem perigoso, dá muito medo, eu mesmo susto. Eu, a partir de hoje, eu vou respeitar bem o ciclista, passar bem longe, porque se eu não tivesse ali com aquele cavalete ali embaixo, acho que eu tinha caído. Uma situação assim que eu nunca passei por isso, mas assim que o carro tinha passado literalmente por cima de mim. Foi assim, aquele frio que eu senti na costa, arrepiou o meu cabelo duro aqui, foi uma coisa assim, doida, assim, que eu não entendi nada. Olha.